A carteira no bolso. Eu deixei a carteira no bolso. A mulher o dinheiro dele pra mim. Ele não pode se molhar, tá? Ele pode se molhar. Ele pode se molhar. Pronto, aquela moto lá em cima. Agora essa de baixo eu acho que fica, né? Não sei o que eles dizem. Okay. Que